They'll deal our hand. They'll say that we went off track, off roads we ran. Getting lost was the best we had. I've got. E aí pessoal, meu nome é Amanda Rubio, tenho 19 anos, sou dona da Montana Conquest 2005, suspensão fixa, rodas aro 17 da Montana Sport, pneu 205/40, e a intenção é baixar mais, porém pai e mãe ficam na cabeça, não gosta, acha que às vezes eu gasto mais dinheiro com o carro do que comigo, e realmente é assim mesmo. Deixa de comprar as coisas pra mim pra gastar no carro. Então, a paixão por carro baixo começou, tipo, de criança já, assim. Eu tinha uns 8, 10 anos, mais ou menos. Quando eu vi um carro baixo passando na rua, eu parava o que tava fazendo, tava brincando, e ficava olhando, porque, tipo, eu admirava, achava muito bonito. E aí pensava, putz, um dia eu quero ter o meu. E fui em busca de ter um carro, assim, baixo. Aí, na verdade, também comecei a gostar um pouco mais quando meu pai mandou preparar a suspensão fixa também no Celta que ele tinha. Porém, ele não aguentou andar baixo, não teve essa disposição. Mas aí, tipo, na época eu fiquei até meio assim, putz, erguei o carro, né? Eu tava tão na hora. E eu sempre achei bonito. Eu ficava, não, um dia eu vou ter o meu, vou ter o meu. Comecei a correr atrás pra que isso acontecesse. Dia 22 de março desse ano, eu tava numa festa de casamento com meus pais, e aí eu fui levar uma amiga embora pra casa dela. Quando eu tava retornando pra festa, eu parei no semáforo, na minha cidade, só pra fora. Tipo, era 10 horas da noite, tinha muita gente no centro, lotado, e aí eu ouvi que alguém falou alguma coisa, só que o som do carro tava alto, eu não olhei assim, não vi nada e não dei muita bola. Que estava falando, porque eu nem entendi o que falou. E aí, nesse tempo que eu olhei, tinha um monte de gente na porta do banco, que era do lado do semáforo. Aí achei que era um moleque gritando. Aí o semáforo abriu, eu saí. No que eu saí, eu fui surpreendida com um tiro. E você sabia que era um tiro, porque na hora ouvi o barulho assim e deu um tranco no meu corpo. Aí eu lembro que eu olhei pro lado, eu vi o bandido segurando a arma e tentando abrir a porta, e do outro lado tinha mais um também tentando abrir a porta. Só que nessa hora perdi os movimentos do corpo todo, tipo, a minha mão tava no volante, ela pulou, ficou toda torta, assim, eu não conseguia mexer, porém tava consciente e tal. E por ter perdido os movimentos do corpo na hora, o meu pé acabou acelerando o carro, bati no postinho que tava na frente. E aí o carro parou lá, na hora juntou aquele tumulto de gente. Mas nessa hora eu soube lidar bem assim com a situação, mantive a calma. Tentava passar o número do celular do meu pai pra ligar, pra avisar. Porque na minha cabeça eu passava assim, tipo, já foi. Não é hora de entrar em desespero, entrar em pânico, que só vai piorar a situação. E nesse dia, o meu irmão nunca, tipo, foi de sair de casa. E justo nesse dia, ele estava no centro. E foi ele que também me socorreu na hora. E ele tem pavor a sangue. E aí ficou do meu lado o tempo todo. Lá, eu tô cheia de sangue. Eu levei um tiro, entrou aqui no ombro. Tive uma lesão na coluna cervical por causa do tiro. E acabei ficando 14 dias internada. Fiquei 9 dias com politrauma, que é quase uma UTI. E era bastante complicado, porque tipo, sentia muita falta de casa, principalmente da minha família, assim. Oi, gente. Eu tô bem, tá? Obrigada por vocês terem se preocupado comigo. De estar aqui. Eu tô com vocês, tá? Deixa eu tomar você aqui, né? Chora, tá? Tá bem. Porém, quando eu tava no hospital, muita gente me deu muita força. Conheço muita gente na cidade. Só mandava vídeo, mandava carta, mandava chocolate, mandava de tudo no hospital pra mim, e eu ficava feliz de ver assim, os vídeos.
o pessoal se importando comigo. Também gravava vídeo, ele, meu pai levava, mostrava pra eles pra verem como eu tava. E aí, 14 dias depois, eu fui pra casa e fiquei 2 meses só deitada. Deitada, não sentava, não conseguia sentar e também não podia sentar. Minha mãe teve que alugar uma cama de hospital. Teve que colocar lá em casa, porque na cama normal não dava pra ficar. Fiquei 3 meses usando colar cervical, usava sonda. E não tinha força, tipo, pra levantar uma colher, assim, não comia sozinha. Tinha que dar comida pra mim também. Pra tomar banho, tomava banho na cama mesmo. Precisava de 3 pessoas pra dar banho em mim, porque eu não conseguia virar o corpo sozinha, porque eu não mexia. E aí o pessoal tinha que virar. Tem uma forma técnica de virar, assim, quando a gente tá no leito. E foi bastante complicado, assim. Mas quando, no começo foi muito, muito complicado, porque eu queria fazer as coisas. Eu sempre fui muito, muito independente e eu não conseguia fazer. Pessoal, tipo, você me perguntava, você não ficou com medo de morrer? E isso nunca passou pela minha cabeça, assim, que eu ia morrer. And I wrote down to show how I know how. No começo, eu comecei a fazer fisioterapia convencional, porém era muito chato. Aí fui em busca de outros meios, assim, pra me reabilitar. E hoje, na verdade, eu faço pilates com a Verônica e a Tânia, lá em Salto mesmo. E quero mandar um beijo pra elas, agradecer por tudo que elas estão fazendo por mim. Graças a elas, eu tô ficando cada dia melhor. E o pilates era uma coisa que eu não curtia muito, assim, porque eu não sabia bem o que era. Até quando eu falo pros médicos que eu parei de fazer fisioterapia, que eu faço pilates, eles falam, não, volta pra fisioterapia. Você tem que fazer fisioterapia. Porém, eles não conhecem o estúdio lá, é muito bem equipado. Então, eu consigo fazer muito mais coisas do que se eu fizesse só fisioterapia. E tá me ajudando muito. We ran. Getting lost was the best we had. I've got one wish. And it starts and it ends like this. Starts and it ends like this. And a... Três meses depois do que aconteceu comigo, eu perdi meu avô num acidente de carro muito, muito grave, assim, mesmo. Ele faleceu a caminho do hospital. E é uma coisa que, tipo, dói pra caramba de falar. Porque eu nunca perdi alguém, assim, que fosse tão próximo, sabe? E hoje, agora tá fazendo 4 meses que ele foi. E ainda é difícil superar, porque eu nunca tinha perdido alguém que era muito, muito próximo, assim. E foi difícil, eu pensava, tipo, será que agora eu vou ter forças ainda pra continuar a fisioterapia, pra continuar melhorando, ou será que eu vou parar? E não, hoje o que eu faço por mim, pra mim melhorar, eu faço pensando nele também, que eu sei que de alguma forma lá de cima ele tá vendo aqui e tá me abençoando pra que tudo dê certo. Sing this song for you. Eu já tava naquele tédio de ficar em casa sem fazer nada, não aguentava mais, tipo, o dia inteiro à toa, e eu tinha uma vida completamente ativa, assim. E aí meu chefe foi em casa pra me ver, né, como eu tava, perguntar, saber se precisava de alguma coisa e tal. Eu falei pra ele, me deixa voltar a trabalhar, porque eu preciso voltar a trabalhar, não aguento mais ficar em casa. E aí ele falou, tipo, vai, faz um teste, fica lá um dia lá na academia, vê se você aguenta, se não vai prejudicar a sua reabilitação. Se você vê que você fica bem, você continua. Aí fui, no outro dia falei, não, eu vou ficar, eu
Não é nada pesado, porque antes eu dava instrução de musculação e agora eu fico na recepção lá da academia. Então eu fico sossegada, fico sentada. Então não é um serviço pesado. E também voltei a trabalhar como manicure, porém não em domicílio, mas só no salão agora. Então a minha vida tá aos pouquinhos tá voltando como era antes, assim. E eu só tenho a agradecer a Deus por isso. E eu acho que se Deus não tá na vida da gente, nada flui, nada acontece. E que quando você tem um sonho, você tem que ir em busca, você tem que... Basta você acreditar, você não tem que dar ouvido pro que os outros falam. Muita gente falou pra mim que eu não ia voltar a andar, o próprio médico mesmo não dava muita esperança também que eu fosse voltar a andar. Mas é, eu tinha comigo, não, o que eu puder fazer pra voltar, eu vou correr atrás e eu vou buscar pra que eu melhore mesmo e volte a ser como era antes. Porém, se eu não voltar a andar, eu já tinha comigo. Eu vou fazer um esporte de cadeira de roda porque eu gosto de esporte. E a minha vida não tem que parar se eu não voltar a andar. Se eu tô viva, eu acho que acredito que é porque Deus tem um propósito muito grande na minha vida e que é pra mim fazer a diferença. E hoje eu quero viver cada dia como se fosse o último. Fazer tudo que eu tenho vontade mesmo, porque eu quero fazer a diferença. Também conheci muitas pessoas assim que passaram pela mesma situação, que estão passando, ou até pior mesmo. E lá no hospital tem consultas em grupo. E é complicado, graças a Deus eu tô tendo uma cabeça muito boa, assim, pra saber lidar com essa história. Tô tentando tirar as coisas boas, assim, de tudo que aconteceu. Mas eu vejo que lá muitas pessoas não. Falta muita motivação, se entregou completamente, podia estar melhorando, podia estar bem, mas não tá, porque a pessoa perdeu mesmo a vontade de viver, assim, sabe? E é legal até, porque quando eu vou na consulta, eu falo as coisas que eu tô fazendo, a evolução que eu tô tendo, e aí eles ficam, tipo assim, eles se espelham na minha história. Até esses dias uma mulher pediu meu telefone, ela falou, putz, eu tô com um problema... Quase igual o seu, mas eu entendi que é muito difícil. Passa seu telefone e, bora que eu não estiver bem, eu vou mandar mensagem pra gente conversar, porque de certa forma você me deixou pra cima e tal. E é bacana saber que eu tô ajudando, assim, de alguma forma as pessoas. Show how I know how it ends. And I wrote down to show how I know how. Mas graças a Deus eu tô superando. Hoje eu já consigo mexer bem, assim. Tô voltando a andar. Eu conhecia muita gente, tinha muita amizade. E por causa do que aconteceu, eu também acabei perdendo muitos amigos, assim. É, pessoas que estavam ali lado a lado, tipo, ah, vamos sair, vamos, todo final de semana junto. Porém, depois do que aconteceu comigo, hoje a pessoa não manda nem, tipo, uma mensagem, tá tudo bem, como você tá? A pessoa, tipo, sumiu mesmo, e isso magoou bastante, sabe? Porém, também não tenho muito o que reclamar. Ganhei muitos amigos depois do que aconteceu. Pessoas que ficaram próximas, assim, na intenção mesmo de ajudar e de me fazer o bem, de me ver bem. Eu sou muito grata a eles. Fiz até uma listinha aqui para agradecer algumas pessoas que estavam comigo desde o começo. Não vai dar para agradecer todo mundo, desculpa se eu esqueci de alguém, porque é muita, muita gente mesmo. Mas é, um dia eu quero poder retribuir tudo o que fizeram por mim, assim. Vamos lá. Agradecer ao patrocinador, pastor lá do Chacar Lava Rápido, que deu um talento no meu carro para fazer o vídeo aqui hoje. Agradecer também o meu amigo Jé e o meu amigo Matheus, que estão aqui. Se não fosse eles, hoje eu não ia estar aqui. Porque ainda não dá pra dirigir sozinha na estrada, é meio perigoso. Não posso deixar de agradecer a minha amiga Josi, que ficou comigo vários dias no hospital também. E também agradecer meu amigo Rafinha. E quero agradecer também
pessoal dos Travados, que é o clube que eu faço parte lá de Salto. Também quando, depois que aconteceu, me deram a maior força, assim, a união do pessoal é muito bonita. E quero agradecer também as meninas dos Musas dos Baixos, que eu fazia parte antes, que na época também me deram o maior apoio. Agradecer a Tânia e a Verônica, que são as minhas fisioterapeutas, do estúdio Tânia Físio, lá em Salto Pirapora. Quero agradecer principalmente o pessoal lá da Academia Helta, que é a academia onde eu trabalho. Agradecer muito, assim, por tudo que fizeram e que ainda estão fazendo por mim. As meninas lá me ajudam bastante para fazer as coisas durante o dia a dia de trabalho. Quero mandar um beijo pro meu pai, pra minha mãe, que estão do meu lado sempre, meu irmão Alan, pra minha avó, Nadir, minha prima Gleice, que cuidou de mim também pra caramba, a Jaqueline, a Viviane também, que é uma amiga que cuidou de mim, a Tati, quem mais? Chocolate, que tava dia a dia ali comigo, passando junto que eu tava passando. Quero agradecer também a Carol, a Mayara, que sempre estavam comigo. Depois que eu comecei a sair já, a gente sempre saía junto, dar uma volta, fazer alguma coisa, ela me tirava de casa. Agradecer também o pessoal lá da Beleza Rara, que na época também mandaram vídeo e tal, me deram um apoio. O pessoal da Academia Longevity Center, que é onde eu trabalhava antigamente também, me deram um apoio na época. Quero mandar um beijo pro meu amigo Léo, pro meu amigo Leandro e pro Nazar, que tava aqui agora de pouco também. Pra minha prima Cimeia também, que me ajudou bastante. E desculpa se eu esqueci de alguém. Mas eu tenho a agradecer ao pessoal que me deu o apoio. Depois vocês briguem comigo se esqueci de citar o nome de alguém aqui. E é isso aí. Ah, mandar um salve também pro pessoal lá da Miro e pro Ricardo, que me convidou pra fazer, pra estar fazendo o vídeo aqui hoje. Beijo. Também não deixem de curtir minha página, devido a eu ter encontrado outras pessoas que compartilham da mesma paixão que eu acabei criando essa página, que se chama Divas do Asfalto. E lá tem várias fotos com as meninas, encontros, meninas que também andam baixo pra caramba, mas acho que muito marmanjo aí. Então, dá um like lá na página.